Bem-vindo ao Família Mudamos o Cubico, aqui na TPA, que é de todos nós. Estamos em Viana, no bairro, imaginem só, da Fofoca. E daqui a pouco já vamos saber por que é que se chama assim. É aqui que mora a família Bambi. A dona Natália, o senhor Laurindo e os seus 5 filhos. Vamos conhecê-los. É da polícia. Okay. Pode abrir? Pode. Comandante Carlos Paca. Bom dia. Senhor Laurindo. Sim, senhor Laurindo. Como está? Tudo bem? Eu estou bem. É a sua família? A família está. Estão todos bem. Então venho para cá cumprimentar-me. É assim que se recebe alguém em casa. Poxas, raparigas bonitas. Bom dia. Bom dia. Dona Laurinda. Dona Ana. Dona Ana. Dona Ana. Ana, sou Laurindo, Dona Ana Natália. Ah, muito bem. Estou a misturar já a Laurinda com a Laurinda. Tudo bem? Obrigada. E esta quem é? Fátima. Fátima. Ah, interessante. E a minha amiga? Quem é? A Marinela. Marinela? Sim. A Marinela também é a vossa filha? Sim. É a mais velha, Marinela? Sim, ah, e tu és o Jorge? Sim. Ah, muito bem. E tu quem és? Margarida. Margarida? Sim. E esta pequenina? Irina. Irina, muito bem. Então a minha amiga não vem me cumprimentar. Hã? Tudo bem? Obrigada. Um beijinho. Como é que te chamas? Adelaide. Adelaide? Sim. Já tenho junto de mim a família Bambi, o senhor Laurindo, a senhora Ana Natália, os seus 5 filhos, a Fátima, a Margarida, o Jorge, a Marinela, a Henriqueta, e a irmã do Sr. Laurindo, Adelaide. Sr. Laurindo. Sim. Tudo bem? Eu estou bem. Gostaram de nos receber? Gostei imenso de ter recebido vocês aqui em minha casa. Muito bem. Então, faz o que é o Sr. Laurindo na vida? Eu sou funcionário público. Ah, muito bem. E então, por que é que se inscreveu a família Mudamos do Cubico? Quais são os problemas que a sua casa apresenta? Eu me inscrevi nesse programa porque vi pela primeira vez na televisão a modificar uma residência que estava mal, estava bem pintada e tinha algumas falas por dentro e pronto, vi naquilo, a minha filha puxou minha coragem e foi a sua filha, foi a Fátima que escreveu? Sim, foi a Fátima que escreveu. Olha que linda menina! Ó, Fátima, tu tens que idade? 17. Já começas a ajudar a família, hein? A dona Ana Natália faz o que na vida? Para ajudar o seu marido? Eu na vida, para me ajudar o meu marido, vendo. Vendo cerveja aqui em casa. Aí é? Sim. Então diga lá, o que é que a sua casa precisa? Eu quero a minha casa ficar bonita, ando ver esse programa na televisão. A minha filha gostou. De cada vez que apresenta o programa, a filha sempre fica atenta. Então, me fez uma surpresa, eu já tinha falado com vocês. Ela já tinha dito que eu tinha escrito para nós. Eu tenho conhecimento, mas o dia que ligaram, eu fiquei surpreendido. Ah, Jorge, tu és o único rapaz da família, Jorge. Além do teu pai, não é? Sim. O que é que esperas que a família Mudamos o Cubico faça aqui em casa? Espero que mude o nosso cubico, principalmente o quintal, a sala e a cozinha, que fica tudo muito bonito. E eu sei que isso vai se tornar realidade, esse é o nosso sonho. Adelaide, tudo bem? Quer dizer qual é o teu sonho? O meu sonho é que muda a casa do meu irmão para ficar mais bonita. Ah é? Sim. Acho muito bem, vamos mesmo mudar a casa. E tu, Marinela, tens alguma coisa a dizer? És a filha mais velha, não é? Sim, sou. Tens que idade? Estou com 21 anos. 21 anos, muito bem. Qual é o teu sonho? O meu sonho é que mudem a casa dos meus pais, para que ela fique mais bonita ainda. Que aquilo que as pessoas estão vendo, hein, pela televisão, que é realidade, e pela força que a minha irmã menora teve, aquela força massiva, que ela nos encorajou muito, para que o programa possa chegar até aqui. E vamos ver que é realidade. O programa mesmo está mudado de casa do Bico. Então vamos pedir que vão buscar as vossas coisas, não é? Para irem-se embora. E nós começamos a trabalhar no vosso cubico. Prometo, não vou dar aqui nenhuma festa. Tá, tá bom. Tá? Então é só ir buscar as vossas coisinhas, não é, Jorge? Para irem-se embora. A casa agora é minha, tá bem? Sim, tá bem. Muito bem, então. Bem, então, olha.
Façam boa viagem. Okay. Vemo-nos amanhã ao final do dia e vão encontrar um cubículo renovado. Está bem, Jorge? Sim. Duas divisões, ok? Sim. Um cubículo renovado. A chave já tinha devolvido isso. Muito bem. Então, olha, permitam-me que lhe abra a porta. Família simpática e bonita, sou Lourinho. Okay. Até amanhã ao final do dia. Obrigada. Se tiver um bocadinho escuro, não há problema nenhum. Está bem? Tá. Boa viagem. Obrigada. Jorge, toma conta da família. A chave, já que a canta, o comigo é nosso. É isso mesmo. Vamos trabalhar. A carta é para ajudar a minha família, os meus pais. Eles não têm a possibilidade de mobiliar a casa. E gostei do programa, me incentivei e fui logo escrevendo. Eu não contava que esse programa deveria vir aqui. Vi mesmo a realidade, domingo que chegaram, é que eu fiquei mesmo, não, esse programa existe mesmo. E fazer por mudar um pouco o quintal, estava mal, pude mudar o quintal para ficar um pouco bonito. Um teto falso, mudar no chão. E se tiver uma mobília, substituir a mobília velha que eu tenho e mudar uma outra nova. Se haver essa possibilidade. E meu pai estava começar a remodelar e parou porque não estava conseguindo. E a possibilidade também é pouca. Já sabe como é que é a vida de Angola. E preciso mesmo dar um duro. Se não trabalhar, não se faz nada. Então, eu quero que o programa mude o cubículo, fazer a coisa mais melhor ainda pela nossa casa. Bom dia, Zildo. Bom dia. Tudo bem? Tudo. Sorriso bonito, hein? Obrigada. Olha, esta é a casa da família Bambi. Uhum. Uma família grande. É o casal, 5 filhos e a irmã mais nova do Sr. Lourindo. Uhum. Consoante a volta que tu já deste a casa, okay, quais são as tuas ideias? Olha para cá. É logo para aqui, para esse espaço. Vais intervir aqui? Vou intervir aqui. Eu acho bem. Vamos ver esse espaço. A família passa aqui muito tempo. Passa aqui muito tempo, comem aqui, tratam da roupa aqui, sim, brincam aqui, esse espaço todo. E então, intervindo esse espaço, vou trazer novo mobiliário, porque eles agora usam aquela mesa de plástico. E o espaço está a precisar de... Calor, não é? Calor. Portanto, vais ter pintura? Sim, sim. Vou tocar a pintura, vamos pintar a fachada, vamos trazer mais iluminação e vamos trazer mobiliário novo. A senhora faz anos neste mês, no dia 25, ah, Natal. Faz. E já viste? Falando em festa, sim, que é que faz lembrar desse quintal? O quintal é profundo, é prolongado, não é? Uh-huh. Portanto, festas de quintal, não é? Exatamente. E agora, para o fim do ano... Mas por alguma pista de dança ou quê? Ai, quem me dera, mas... mas é a ideia. É trazer, é fazer com que o espaço fique mais... Acolhedor. Mais acolhedor. E fazer com que eles vejam... Porque eles já usam o quintal. Só que está meio triste. E aqui tem muitas crianças. Tá, e falta muitos elementos. Tá. Tá bem. Ah? Então, onde é que vais intervir mais, além do quintal? Mais? Sim. Lá dentro. Lá na ver? Sala. Na sala? Na sala, vamos lá que anda lá ver. Vai ficar muito ladies bonito. First. Olha para cá. Esta é a sala da família, sala de estar, meio abandonada, uhum, não é? E olha, as paredes vão precisar de ajuda, o teto, eles levantaram, o pé direito está maior, sim, porque as cantes caía água aqui, chovia, então vamos, sim, chovia. E como reparaste o chão, acho que até houve aqui uma inundação na pois casa, sim. Então, tem que limpar esse chão, o chão está bom. Está, está bom, mas ela parece assim abandonada porque eles tiveram mesmo aqui uma enchente d'água. Pois, parece inabitada, não é? É, esta sala. Verdade. Então, olha, é fazer com que as 5 pessoas desta casa sintam mais confortáveis. Vamos melhorar esta sala. Sim, isto está sem personalidade, está, quer dizer, os móveis também estão um bocado antigos, não é? Não é?
janelas, as paredes. É preciso, isso tudo precisa mesmo de ajuda, nem vamos pintar isso tudo. Sim. E, mais uma vez, tu amanhã já não vais te lembrar como é que essa sala estava. Duvido. Ah, às vezes. Achas? Vai, sim. Vamos mudar tudo. Deixa-me lá receber a oficina da casa. Vai, vai. Para tu passar as dicas. Tá bom, tá bom. Oficina da casa da pessoa do mestre Gomes. Como é, meu irmão? Sempre presente. Tudo bem? Tá boa. Dá para ver, né? Dá para ver. Boa, né? Como é que a senhora? Tá, senhora. Não, tudo bem. Bom dia. Bom dia. Bem disposto? Sim, sim. Mas vamos uma batalha, hein? Temos aqui uma mata. Esse é o cubículo da família Bambi. Epa, vamos furar o chão. Vamos tirar o teto. Estou a exagerar? Mas assim... Continua, por continuar. Epa, Zip, dá duas dicas. Com mais calma. A família passa muito tempo aqui no quintal. É. E é uma família muito jovem. É. Os pais são jovens. Uhum. Tem muitas crianças. Então, o espaço, como vês, mais uma vez, sim, paredes mal pintadas, está precisando de cor, Isto é cor, meu irmão. É? Então qual é a cor maluca que está na frente aqui? Não, maluca não. Ainda bem que não virou que nem isso. Olha, uma coisa que eu gostei é, já são as, esse castanho que existe aqui no espaço. Pois. Porque a cor que vamos trazer para as paredes... Combina com castanho. Combina com castanho. Então neste caso, estás a dizer